sergipana Thalita Sabrina, ela iniciou no mundo da música cedo, quando ganhou aí o seu primeiro violão. Com uma voz diferenciada, a cantora apresenta o melhor do MPB e sertanejo. Atualmente ela se apresenta com banda e também faz individualmente aí, né, comemorações festivas, casamentos. Ela é a nossa convidada especial do programa de hoje e está através aqui de videochamada. Olá! Boa tarde, Olá. Thalita! Tudo bem com você? Oi, Jaque. Boa tarde. Tudo ótimo. Maravilha! Me conta aí como é que surgiu essa sua paixão pela música. Então, desde muito pequena, eu sempre fui apaixonada pela música. Sempre tive a influência dos meus pais, porque eles sempre foram apaixonados por música romântica, flashback. Então, daí veio também minha paixão pela música, inclusive por músicas que têm uma letra assim mais poética, né? E, geralmente é o que eu costumo colocar no meu repertório. Surgiu dessa forma. Maravilha. E aí você tem, assim, né, grandes referências da música que você acaba se inspirando, buscando assim mesmo, né, como algo, né, que te acrescente no seu trabalho? Ah, sim, com certeza. Eu acredito que nacionalmente nós temos muitos músicos excelentes na MPB, em outros estilos também, né, no sertanejo. Mas a minha principal referência é a Shania Twain, que é uma cantora canadense. Eu sou louca, Olha, louca por ela, pela história de vida dela, pelas músicas dela, dela como pessoa, como compositora. Enfim, sou muito apaixonada pelo trabalho dela. maravilha, né? E nós agora vamos precisar dar uma pausa para o intervalo. Eu vou fazer o seguinte, eu já vou pedir, você vai ficar com a gente durante o programa. E aí eu quero embalar todo mundo em casa já com música e nós vamos para o intervalo ao som dela, Thalita. Então, já que eu já falei da Shania, né, vou cantar uma música dela para vocês, tá Fica à bom? vontade. Yeah, looks like a lady. Look how far become my baby. My took the long way. We knew we'd get there someday. They said out there they'll never make it, but just forget us all and now. Oh, still together, still going strong. Still the one I run to, the one that I belong to. Still the one I run for life. Still the one that I love, the only one I dream of. Still the one I kiss goodnight. Agora eu vou falar com a Thalita Sabrina, que ela tá com a agenda bacana, você está participando aí de um projeto, né? E eu queria que você falasse aí desse grande momento que é projetos, né? Aí que é o Festival Itinerante de Barzinhos. Acho que ela não tá me ouvindo, gente. Sim, já que estou ouvindo. Ouviu? Por favor. Isso mesmo. Eu me inscrevi no projeto que é o Janela para as Artes, da Lei Aldir Blanc, pela Funcaju, e eu fui selecionada para cantar agora esse sábado no Grão Rei no Café, a partir das 19 horas. Estão todos convidados para conhecer o meu trabalho, um pouco do meu repertório. Maravilha, né? Então, assim, ó, gente, esse projeto é bacana porque ele possui aí o objetivo de valorizar os músicos, né, locais, através da lei. Inclusive, a gente pode ir acordando aí, né, ó, todo mundo. Esse é um momento especial onde a gente deve pensar exatamente em projetos que favoreçam a todos. A gente sabe que os músicos ficaram parados aí por muito tempo, né? E essa lei, Aldir Blanc, ela, né, tem ajudado nesse momento, inclusive, os músicos que fizeram aí as inscrições, que estavam, né, com toda a documentação e conseguiram, estão participando aí
nesse momento desse festival itinerante. Eu quero te agradecer, desejar sucesso para você, tá? Agradeço muito pelo convite, obrigada. Pra gente encerrar o programa, eu quero que você escolha uma música muito bacana e eu te agradeço, desejo sucesso, Thalita. Obrigada. Muito Então, obrigada, vou fazer uma obrigada a você sertaneja. de casa. Vamos lá! Vamos lá? Primeiramente, guarde suas armas. Já me machuca tanto as suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada. Sei que tá esperando uma crítica, mas tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima, não tem plateia, não tem bebida. Uou, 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 uou. Você com raiva e eu só com um beijo dou o troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se fosse duas facas se riscando, procurando forte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou um troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem, procurando forte. São dois corações disputando quem é o mais forte. E são dois corações disputando quem é o mais forte. Arrasou, Thalita! Beijos! Tchau, gente! Beijo. Hoje eu vou sair